I've been up for three nights. My eyes are bloodshot red. Damn, I wanna see the sunshine. It's getting to my head. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there, there's a good guy. Fala aí galera, tudo certo? TJ na área. Hoje galera, estamos aqui trazendo pra vocês mais um episódio insano da nossa série GTA V Vida de Jovem. Rapaziada, bora deixar aquele like pesado, beleza? Bora deixar aquele likezão insano, isso que ajuda muito a série. E a série tá chegando ao fim, né mano? Ó, a gente tá aqui, falta 10 episódios, se eu não me engano, pra acabar a série, beleza? Vou tentar levar até o episódio 100 ali, vamos ver se vai dar. Só peço a vocês, mano, se você gostou da série, se você quer a sétima temporada, deixa o likezão, não perca nenhum segundo de vídeo desses últimos episódios, beleza? Que qualquer segundo aqui vai fazer sentido no episódio final, beleza? Então assista o vídeo completo aí, mano, pra fortalecer. Se inscreva aí e é nóis, beleza? Tamo junto e bora pro vídeo. Aí, na moral, foi top, hein? Nossa, adorei a noite. Gente, tem tempo que eu não passo uma noite assim tão bem. Dormi feito um anjo, viu? Nossa, obrigado. Eu também. Mas aí a gente pode... Pode marcar de novo, né? Uma horinha diferenciada aí. É, pô, é verdade. Só você falar, entendeu? Só você falar que eu arrumo um tempo aí, entendeu? Entendi, meu amor. Então é isso, então. Vou lá, hein? Tchau, tchau. Tchau. Beijinho. Caraca, isso aí, velho. Isso aí, mano. Opa, isso aí. Ô, doido. Cadê a roupa, doidão? Cadê a roupa? Vambora. Ah, vai sem roupa mesmo? Ah, deixei de presente pra coroa. Só de toalha? Só de toalha. Escuta aí. Rapaz. Oi. Esse... Só pegou legal a filha, né? Com certeza, mano. Finalmente, foi no finalmente, entendeu? Fez o que aconteceu? Bichinha tava como? Aí, insanamente insana. Pô, velho. Mas você coroa... conseguiu? Você conseguiu? Conseguiu também? Ah, pelo amor de Deus. A coroa, senhor, coroa? Como é olha como é que eu tô aqui. Voz me cês ainda usa falar assim comigo? Tu é doido? Essa parada deu certo mesmo, né, doido? Essa parada de cartola aí, mano. Rapaz, ela se amarrou demais no meu estilo, na pegada de uma oreca de ser. Mas aí, fala pra tu aqui, mano. Rapaz... A gente começou lá no bembão, papum, pirulito, pão doce, negócio mexendo de um lado, mexendo de outro. Do nada ela revirando os olhinhos. Ah, vai TJ. Como aí assim, cara? Pois é, fi. Ela falou assim, bem alto, vai TJ. Eu olhei assim, ó. Aí eu, de novo na sequência, ela, vai TJ. Eu, vai TJ? Ela falou TJ? Falou TJ, com todas as letras, T e o J. Será que ela tava falando? Será que ela tava falando de TJ eu? Ou será que ela tava falando de TJ meu pai? Rapaz. Porque eu descobri que meu pai pegava ali na juventude, viu? Rapaz, aí pra eu saber se era o Júnior ou se é o pai, eu só saindo com ela de novo, entendeu? Porque aí na outra sequência. Você tá nem aí, né, mano? Que ela tá chamando outro cara, né? Eu fui pra quem tá em casa, só no. Entendeu? Melhor que nada. Mas aí, próxima vez, eu pergunto, eu vou no ouvidinho, no pé do ouvido dela e pergunto. Mas é o pai ou é o filho? Aí eu te digo depois. Pode ser assim? Pode ser, mano. Pode ser. Se for o filho, você me fala. Tem cada se for... uma, se é o pai ou é o filho. Tá de molecagem com minha cara, né, parceiro? Se for o filho, você me fala, mano. Que aí eu vou lá também, pô. Mas a Rita não pode saber, não. A Rita não pode saber, não. De que? Que ela disse isso? Não. Se eu for lá também, entendeu? Não, se eu constar ali, marcar presença ali também, a Rita não pode saber, não. Mas aí, se eu sair com a Rita também, a mãe não pode saber, né? Mas a Rita não falou, vai, maureca. Então... Mas então aí, não funciona, então não funciona. Se é o pai, se é teu pai, se é tu, e aí? Rapaz, isso só depende, sabe de quem? Isso só depende dela. Se eu der em cima da Britney lá, da mãe dela, e ela quiser, vai constar. Agora, se você der em cima da Rita e ela não quiser, não vai constar. Então só vai depender delas, mano. É verdade. Ó, vou falar uma coisa pra você antes de sair do carro aqui.
Não comenta nada pros moleque que eu peguei a coroa zona, entendeu? Porque eu já cantei pros caras que eu não gosto de coroa, entendeu? Entendi, mano. Saquei. E aí, rapaziada? E aí? Tô de bobeira aí? E aí, rapaziadinha? Rapaz, chegando só agora, mano. Esse menino tá aí, assim. Chegando só agora, mano. Tá tudo assado aí. Não, grudou chiclete no seu pé aí, mano. Cheguei só agora, mano. Eu e o Maureca fomos ontem na casa da Rita. O Maureca pegou a coroa lá, eu peguei a filha, entendeu? Ele pegou a coroa? Uhum. Vou tomar meu banho, bicho. Chiclete no seu pé aí, doido. Esse cara é doido. Pronto, ciúme que ele pegou a coroa? Que é isso, doido? Esse cara é doido. Só pra se curar, só pra tirar o chiclete. Você viu o que ele fez? Ai, colocou a mãozinha na nuca ainda. Esse cara é doido. Peguei a filha, ele pegou a mãe. Vocês lembram da mãe? Que veio aqui de Porsche. A mãe? Veio aqui de Porsche, entregar minha camisa. Milf. Milfzona, Ah, bricha. Pois é, fui lá, mano. Tinha ninguém em casa aqui, mano. Tava eu e Maureca aqui. Não, tava eu e Maureca na escola, na verdade. Rita falou comigo, já pensei logo, falei bem assim, Maureca, bora que vai dar bom, mano. Ele foi e deu bom, mano. Deu bom, mas ele chegou de jeito aí. Chegou de cartola, sobretudo. Esse cara é doido. Cartola? Cigarro na boca. Ele chegou com cigarro na boca, mano. Essa aí não foi o que seu pai deu uma mordida? Foi ela mesmo. Pai? Essa coroa aí, eu vou te falar, mano. Ela é poucas ideias, tá? Que conheceu o Maureca ontem e ontem mesmo já finalizou. Foi? Bom é assim, mano. Só que teve um... Como é que fala? Uma coisa que aconteceu, entendeu? Uma hora que eu disse que na hora que tava lá com ela lá, ela ficou falando, vai ter Jota. Ixi, vocês estão me dando mordida lá ou você tá me falando do seu pai? Não dei mordida não, pô. Mas, será tipo... Será que ela tá falando do seu pai, doido? Eu não sei se ela tá falando do meu pai ou se ela tá falando de mim, não sei. Não custa nada conferir, né, mano? Mas se tu não mordeu... Oi? Se tu não mordeu, só seu pai mordeu. Mas vai que ela pai, tava... Mano. Vai que ela queria o... Tá sonhando contigo, né? A juventude. Vai que ela queria o 0KM. Novinho, queria dois. Entendeu? Olha aquilo lá. O que, rapaz? Olha ali, ó. Nossa senhora. O que tá ali? Rapaz, chegou cedo, hein? Agora são o quê? 7h40. Chegou cedo, hein, Rosalina? Pecado. Não foi, não? A verdade foi que eu não saí de casa. Eu dormi hoje aqui, entendeu? Dormiu com quem? Dormiu aonde? No meu quarto. Seu quarto. Nada disso. Eu dormi no quarto de uma pessoa que passou a noite fora. Que eu não sei quem é, né, patrão? Eu passei a noite fora, eu e o Maureca, a gente tava cuidando das pessoas debaixo da ponte, entregando marmita, entregando cesta básica. A noite inteira táxi. Fazendo isso. Oi? Entregando táxi. Pelo amor de Deus, né, TJ? Eu falei brincando isso. Você pode fazer o que você quiser, entendeu? Eu aproveitei e dei uma geral também no quarto que tava umas coisas sujas, viu? Entendi. Tinha uns produtos de lata de solto lá. Fala pra vocês, eu queria tirar hoje dia de folga. Será que tem como? Claro que tem, pô. Pode tirar. Por quê, gente? Posso? Isso, quem é que vai me dar carona até lá em casa? Fazendo massagem nela. Nossa. Carona, você... cadê o carro? Fala nisso, Rosali. Cadê o Lex? Então, ganhou um carrão. O carro eu tive que emprestar pra um primo de um amigo meu, entendeu? Lá da comunidade, que ele disse que ia precisar pra fazer uns corre lá e tudo. Mas não é nada demais, não. Ele disse que espero que você tenha passado tacos. O carro pro seu nome, né? Não, tá tudo no meu nome. Eu só emprestei o carro pra ele por 2 dias, entendeu? Acho que ele vai trabalhar com o Uber. Com o seu carro? Ele disse que ia fazer um malote, aí eu emprestei. Rapaz, né? Aí, malote. Você é boazinho. A menina. E aí, quem é vai me deixar em casa hoje, gente? Eu preciso ir pra casa. Quem vai me dar essa carona? Eu vou lá. Mas... Deixa eu levar, pô. Não posso, deixa ninguém mudar. Gente, eu vou esperar na rapaz, porta, ô, viu? Rosalinda, esse povo aí tá falando que eu que quero as coisas. É o quê? Não, gente. Eu que quero as coisas, tipo, eu que quero, não deixo ninguém fazer nada. Fala pra eles aí quem te contratou. Gente, pelo amor de Deus, é o primeiro que contratou, né? Tem todo mundo. Pra pagar salada sozinho? Rapaz, até hoje sim. Então tá bom. até hoje sim. Agora você falou uma coisa aí que dá pra colocar em pauta aí na galera aí, fazer reuniãozinha, pô. Reuniãozinha com os felas. DJ, não querendo abusar, mas será que a gente pode ir naquele, no laranja? Podemos. Você manda, você não pede, você manda. Vou lá rapidão, rapaziada. Você não tem. Hein, deixa eu falar com você, o... Oi. Calma aí, o John. Oi. Vai comigo, me segue aí, mano, que eu vou ter que passar lá no Mano Brax. Demorou. Tá ligado? Mas aqui, pede pro Lucão te dar carona, não vai de carro, não. Ah, beleza.
falar que com ele. E aí ele te deixa lá na canela, ele te deixa a pé lá e depois ele faz o que ele tem que fazer, tá ligado? Ah, é no outro carro ali. Beleza. É pra, beleza? Pra ir onde? No Mano Brax, né? Mano Brax, Mano Brax. E aí, Rosalinda? Nossa, tava de biquíni mesmo? Vai nem pegar carro. Sua bolsa, nada não? Que nada, o meu tio ele acabou pegando minhas roupas. Seu tio? É, eu acho Paulo? Que ele levou pra lavar, acho que levou pra casa pra lavar, não sei. Tu é doido? Tô falando pra você. Eu tô falando, que bicho ali, ele tem más intenções. Se fosse eu, tomava cuidado com ele, hein? TJ, pelo amor de Deus, TJ, ele é meu tio de consideração. Eu acho que vocês que estão pensando. Ontem eu não vi isso, não. Ontem eu vi um negócio bem estranho aí, velho. Porque ele tá, vocês veem maldade, ele vocês tava veem fitando maldade em tudo. Ah, pá, que maldade, o cara tava falando, nossa, que raba. Olha só que maldade da doida. Ele que tava na maldade, ô Rosalinda. Ele que tava na maldade, entendeu? Não sei, mas eu confio no meu tio, entendeu? E ele foi bem bondoso comigo. Eu tava cheio de roupa suja lá. Ele falou, olha, deixa que eu levo e tudo. Depois eu te entrego. E ele levou tudinho. Uma sacola cheia de roupa. Entendi. Imagino o que possa ser. Imagino muito bem o que possa ser. Mas vamos acelerar aqui, Rosalinda. Vambora. Vamos. Aí, Rosalinda. Quer que eu te deixe onde mais aqui? Mais na frente. Ali, perto do barzinho. Aqui no boteco aqui? Isso, aqui, ó. Aí, ó. Pode parar aí. Você cuida desses caras aí? São bichos das antigas, entendeu? Eles gostam muito de mim, são muito carinhosos. Olha o dólar aí, moedinha. Moeda não, rapaz. Um carro desse, não tem só dólar. Só mijo, tá? Gente, esse é meu patrão, gente. Pelo amor de Deus, não vamos pedir nada pra eles. Meu patrão, afasta. Moedinha. Eu vou lá, hein, Rosalino. Tá entregue aí, então, né? Oi? Tá entregue aí, né? Eu vou lá. Ai, tudo certinho. Me deixa um pouquinho mais lá embaixo aqui. Meu Deus, aqui tá mal agora. Peraí, Rosalino, peraí. Ô, Rosalina. Olha aqui, Rosalina. Aquele lá não é o carro que eu te dei, não? Minha Nossa Senhora da Penha. Você não foi... Meu Deus, deixa eu pegar meu carro aqui. Você é seu, velho. Peraí, tá mijando aí. Não, mija meu carro não, miséria. O pai falou que o cara tava trabalhando de Uber, mano. Olha o carro aqui. O que que tá acontecendo aqui, gente? Que isso? Ô, Rosalina, olha o cara, um monte de cerveja aí, Rosalina, em cima do carro aí, ó. Ronaldo. Oi, Rosalina. Ronaldo, você pediu o carro pra trabalhar, Ronaldo. Que isso? Ué, tá trabalhando. Meu Deus, tu tá trabalhando com o Rosalina! Ué, o cara, você falou que o cara era Uber, Rosalina. Pois é, ele falou que ia trabalhar aqui, pediu o carro emprestado. Ele tá retirando onda, Esse que é o primo do meu amigo. Ronaldo. Obrigadão, é pra o cigarro. Faz o seguinte, olha, termina o que você tem pra fazer aí, entendeu? E depois você me entrega o carro, tá bom? Nossa senhora, meu Deus do céu. Meu Deus, Rosalinda, você é muito boazinha, Rosalinda. O cara te engana, pega seu carro emprestado, tá aí, ó, tirando onda com as mulheres aí, ó. Colocou ainda um monte de cerveja em cima do carro. Deixa ele se divertir, TJ. Ele disse que ia trabalhar, ia pegar dinheiro. Deve ter conseguido trabalhar e agora tá gastando com as meninas, né? Meu Deus do céu, você é muito boazinha. Eu vou lá em casa, que eu tenho que fazer um negócio hoje ainda, entendeu? Ah, não, meu Deus do céu, TJ, vai que o Dorme Sujo tá vindo aí, ó. Dorme Sujo? Olha aí, ó. Nossa, que desgrama. Calma aí. Passou o mijo. Deixa ele sair, gente. Pelo amor de Deus. Valeu, Rosalinda. Até amanhã, hein? Valeu. Pera aí, menino. Pera aí, menino. Deixa forte, ó. Deixa aí, menino. Calma aí, pô. Deixa forte, Ronaldo. Calma aqui. Sai fora do rio, esse cara segurando a cabeçola, mano. Olha as ideias desse cara. Rapaz, a Rosalinda mora num lugar aqui, velho, que os pessoal são tudo doido, mano. É um que pega carro emprestado e tá aí tirando onda com as mulheres. É um monte de cachaceiro ali que tá só curtindo a vida, em vez de trabalhar. Vai entender. Eita, mano, quase bati na caminhonete, poeirão na frente. Deixa eu passar aqui, mano, que eu tenho que ir lá no Mano Brax agora. Acelerar aqui logo, velho. Encostar aqui no Mano Brax, velho, por causa da moto daquele cara, pelo amor de Deus, velho. Deixa eu ver aqui, ó. Ah, já tá até com a porta aberta aí, ó. Será que o John já tá aí? Esse carro tá luxo, hein, velho. Aí, ele aí, ó. Oba! Tranquilo. Oba. Como é que estamos, seu TJ? Como é que estamos? Tranquilidade?
Essa moto tinha essa Harley aí, mano. É porque, tipo assim, essa moto aqui, mano, era de um cara que ele passou lá na... Eu fui na casa da minha mãe, ele passou lá, minha mãe montou na garupa dele e vazou, tá ligado? Aí eu fiquei brabo, mano. Eu fiquei pensando que minha mãe tava traindo meu pai. Aí eles encostaram numa casa lá, uma casa gigante. Aí eu fui, entrei lá também. Só que só tava a moto parada. Eu falei, ah, desgramado. Aí o que que eu fiz? Vaziei pneu, derrubei a moto no chão 3 vezes. Aí eu fui procurar minha mãe, né, pra dar esporro nela e tal. Aí eu cheguei lá, minha mãe tava com ele conversando assim. Era o cara que ia, era o cerimonialista, pô. Tava arrumando a casa pra poder fazer o casamento da minha mãe. Ah, você tá de sacanagem, quebrou a moto do cara tudo. Quebrei triste. A moto do cara à toa. Aí minha mãe fez eu pagar a moto, tipo, o conserto. E ainda pegou meu carro pra poder continuar vendo as outras casas lá com ele. Porque eles iam mais em outras casas, tá ligado? Pior vergonha da minha vida. Fala aí, meu parceiro. Como você pode ver, a moto tá novinha de novo, hein? Tô vendo aqui, tá no grau. Reformando. Tô dando só um chapisco aqui no freio aqui, hein? Tá dando o quê, rapaz? Mas o freio é desse lado de cá, animal. Não, mas aí vem o cabo de freio. Ah, entendi. Esse cara aí não conhece Harley Davidson. Não conhece. Me desculpa aí. Não, qualquer moto, né? Ele não conhece qualquer moto, porque toda moto o freio é do outro lado ali, né? É. Mas aqui, eu vou lá. Coloca na conta do papai aí. Afinal de tudo, meu pai que vai pagar ainda. Claro, meu pai que paga ainda, ele quebra. Aí, deixa eu falar pra você, ô John. Leva meu carro ali, por isso que eu pedi pra você vir aí, tá ligado? Demorou. Mas me segue aí que eu vou ter que entregar essa moto pro cara lá. Ele até me ligou já, mano. Beleza, demorou. E o carro tá aqui fora aqui, ó. Só toma cuidado que esse SUP tá muito violento, viu, mano? Tá de bicho ele? É, tá desproporcional. A potência dele não tá equivalente com o peso, não. Tá ligado? É doido, mano. Tá acelerando muito. Vamos lá. Caraca, tô andando de Harley, doido. É isso aí, mano. Lembrei até do Jax. Já assistiu, mano? Sons of Anarchy? Deixa eu dar uma volta aí, doido. Não, tá doido, rapaz. Quebrar essa moto aqui não é tão ferrado. Vambora lá, mano. Eu não assisti, não, mano. Não assisti esse saldo do Nato, não. Tem que assistir, mano. Você vai querer ter uma Harley. Aí, mano, é bem aqui, ó. Nesse café aqui que ele falou que tá. Rapaz. Vou encostar aqui. Ó, ele aqui, ó. Pode deixar. Oba! Esqueci o nome dele, mano. Acho que é Kleber. É Kleber seu nome? Você ficou. Tudo bom, rapaz. Tudo certo? Aí, ó, sua moto aí, ó, tá novinha. Quero pedir desculpa de novo aí, entendeu? Ó, tá sem nenhum arranhão. Os caras pintaram tudo. E ainda pedi pra revisar, entendeu? Pra pagar o que. Pagar o que eu fiz, entendeu? A vergonha que eu passei. Pedi pra revisar, então tá toda revisada, pneu trocado, tá ligado? Toda certinha, ó. Ficou novinha. Tá zerada. Mas aí, minha mãe escolheu a casa? Beleza. Escolheu. Escolheu aquela casa, né? Aquela casa que você achou a gente lá, você encontrou a gente. Ah, show de bola. Casa é boa. Pois é, ela foi desocupada recentemente, casão. Aham. Muito bom, olha só correndo aí, ó. Mas é isso então, eu vou ter que ir lá, beleza? Tranquilo, até mais aí. Show de bola, valeu, meu parceiro. Bora, ô John. Mano. Oi. Eu tô focando nesse cara aí, doido. Ah, eu não conheci ele, né? Eu cheguei na casa da minha mãe e tava de jeito aí, ó. Sentadinho na moto aí, ó. Minha mãe foi e montou em cima, eu fui atrás, entendeu? Mas depois que eu conheci ele, eu vi. Deu dó dele. Tá ligado? Eu quebrei a moto dele todinha. E ele ficou até... Ficou até suave, se fosse eu ia ficar brabo, entendeu? É, mas ó, tadinho, né, mano? Talvez ele juntou o dinheiro do tempão, né? Acho que até, eu não sei, mano. Cerimonialista ganha bem, velho. Sei lá, doido. ainda mais em Los Angeles ainda, mano. Só tem lugar caro aqui, velho. Mas vamos lá em casa lá, mano. Bora. Olha a movimentação estranha ali. Olha. Deve ter acontecido um acidente ali, velho. Oxi, pera aí rapidinho, mano. Deixa eu só encostar aqui, ó. Sair aqui, mano. Vai movimentar. Oxi, é o Borges. Caraca, mané. Olha esse carro aqui, velho. Maluco, esse carro tá maravilhindo. Olha isso, velho. Olha os caras aí, pô. Que acho, meu irmão. Só não se aproxima muito, hein. Isso deve ser caro. Ei, Borges. O que tá fazendo aqui, moço? E aí, tudo bom? Tudo certo, o que tá fazendo aqui? Aconteceu alguma coisa, mano? É bom. Seus 100 mil já tá na sua conta, viu? É o quê? Com certeza, seus 100 mil já tá na sua conta, já. Tá na conta? Caiu já os 100 mil na conta? Caiu já. Nesse exato momento já caiu já, tenho certeza. Maravilha, mano. E outra premiação que eu queria te falar, só que eu não contei, que é a surpresa. É que esse carro aí é seu, esse Koenigsegg. É o quê?
É seu. Peraí, faz parte da premiação esse Koenigsegg aí? Faz parte da premiação, premiação mentira, surpresa, não, eu mentira, não foi pra você. Doido, você ganhou mentira, o carro? Belisca aí, mano. Tá de corredor, tá de belisca corredor aí, lá, mano. Eita, diacho, calma aí, pô, é só zoeira, pô, não é pra beliscar de verdade, não. Aí. Mano, eu ganhei o Koenigsegg, doido. Ah, não, isso mesmo. Ganhei um Koenigsegg, mano. É o quê, rapaz? Agora o TJ tá de máquina, hein, pô. Caraca, top demais. Obrigado, boss. Tá obrigado, mano. Obrigadão, brigadão mesmo, velho. Caraca, o carro já era uma premiação é doido, e tanto mano. Pra mim, mano. 2 milhões de dólares no bolso agora. Oi? O prazer é todo meu trabalhar com você. Se surgir novas oportunidades... O quê, rapaz? Pode... É o que você falou aí, Borges? É que eu tô meio engasgado, sabe? Entendi. Você tá meio engasgado, Borges. Mas fala aí. Se surgir mais oportunidade, chamar você. Se surgir mais oportunidade, claro, com certeza você pode me chamar, pô. Com certeza, ó. Pode chamar qualquer um da casa aí, ó. Porque eu garanto que os caras aí vão ganhar a corrida, tá, velho? Tá bom. É nóis. Tá ligado? Tô ligado. Então, se eu não tiver disponível, você pode chamar qualquer um desses aí que os caras brabo no volante, mano. Beleza. Mas aqui, só não chama aquele cara ali de verde ali atrás ali, ó. Porque ele, o seu cachê vai ter que ser bem mais alto, entendeu? Se fosse ele correndo aqui, você ia ter que dar 2 Koenigsegg pra ele, porque é o valor já, dele. Já vi já que ele não tem cara de corredor, já dá pra mortal, perceber. Corredor mortal, o nome dele. É, dá pra perceber. O brabo, tá vendo que ele nem vem, tá vendo que ele nem vem aqui, né? É poucas ideias. Não tem conversa com ele. Ele não se mistura. Então, se você quiser contratar ele ali, mano, você pode desembolsar um dinheiro a mais, viu? Hein, você conhece o TJ3? Beleza. Esse cara carai, Borges, correu o teu cabelo gelado. Um dia eu queria deixar meu cabelo igual o teu, ó, Borges. Queria botar meu cabelo igual o teu, ó. Aí sim. Mas aqui, valeu então, hein, Borges. Valeu, tamo junto, hein, mano. Vou até testar meu carro agora, mano. Pera aí, rapaz, deixa eu testar meu carro aqui, mano. Vamos, segurança. E olha que eu... Você quer ajuda, Borges? Quer ajuda, Borges, pra poder deixar no carro ali? Olha isso aí, velho. Olha o outro lá, puxar saco lá, só porque o cara me deu o carro. Olha lá. Vazou. Aí, mano, vou dar uma acelerada aqui, viu, mano? Vai lá. Olha isso aqui, velho. New lane, I'm moving real fast. Everybody wanna see me coming last. But I'm focused on the money, not the drugs I'll pass. On the niggas, you can call me Steve Nash. Okay, boy, on the beat, that's cash. Every time I talk over the beat, that's smash. Niggas said they can't compete with me, they trash. Too cold out with the drug, that's why they always gon' be last. New lane, switching gears, doing fast. Let these lame niggas and these bitches in the past, bro. Whippin', sippin' Barney, them I hope he don't crash. Them I hope he don't crash, yeah. Left wrist, right wrist, new whip, new chick, new clothes, new kicks, oh shit, I'm lit. New bread, new licks, oh shit, I'm lit. New phone, who this? New phone, who this? Ayy, who know you a beast, yeah? Them I can't believe it, my money always speaking. Nigga, can you hear it? If not, Benji can repeat it. Your girlfriend on my box, she hit me up, but I don't read it. Following all these niggas, yeah, you should've played some defense. Sounding all these niggas, I feel like I'm out of Phoenix. Ayy, come to Nash. Ayy, come to Nash. Ayy, come to Nash. Coming, got 200 on the dash. You play with me, then I spin your box like Taz. And I ain't worried about the bitch, I want the cash. But tell me.